E aqui é um exemplo aqui, ó, o pessoal que gosta de amora. A gente cortou aqui um galho do pé de amora, fincou aqui no vaso normal, ó. Tá aqui fincado no vaso normal. E já comeu, já deu uma amora já, ó. Olha só o resultado aqui já. E ó, pra você ver, ó. Bem, bem simples, bem prático. É lógico, é bom você olhar bem a lua no dia que você vai plantar, né? Qual a lua, dona Célia, que você plantou aqui? Essa aqui é da dona Célia. Eu vou ver depois, então. O que acontece? Então foi bem prático, olha. A gente colocou o galho, ele mesmo brotou aqui já, ó. E já carramou pros lados, olha. Então, e é aquela coisa, não é enxertado nem nada, mas já deu aqui a primeira amora. E aí? Já vamos experimentar. Tirou um galho. Meia azeda. Tirou um galho já aqui já produziu. Né? Então, chama aí. Então, qual que é a explicação aqui? A gente já tirou um galho em produção. Um galho já produzindo. Então vai a dica pro pessoal aí. Não é complicado plantar seu pezinho de amora, não. O contrário é bem velho. E o ambiente aqui, se você for olhar, pouco tempo de sol, olha. Tem outras plantas aqui também, outras suculentas, mas pouco tempo de sol, já tá pegando já. Legal? Então isso aí. Aí é lógico, ele começou a crescer, você tem que passar ele para um vaso maior, que aqui daqui a pouco já não dá mais. Então tá bom. E o que acontece? A amora é só por estaquia mesmo. O processo é esse. O processo daqui tá bem aqui, ó. Estaquia. Então, a semente, esses negócios, não, é estaquia. Não tem segredo. Pegou o galho produzindo, fincou, já tá lá, tá bom? Curte o vídeo e deixe seu comentário. Olha como é que tá bonito aqui, ó. Ó, eu queria saber por que lança essas flores aqui. Tem uma flor lá que você não tem. Vai cair aqui, ó. Deixa eu tirar. Então, mãe, explica pra mim o que é isso aí, só... Essa de ouro tá mesmo no caminhão. Bonito, tá bom. Você tem ideia, André? Tem, eu tenho. Então, você sabe explicar essa flor? É natural mesmo. Com o tempo dos abriões. Mas depois que a gente for fazer um vídeo do seu quintal, eu mostro. Essa aqui parece tirinha, aqui tem tirinha. Não tem, né? Ela é tipo essa, mas não gosto muito. Ela dá uma coisa. Não, você me deu. Você não deu, coloquei no meu ainda. Então, eu vou filmar ela hoje. Quer experimentar, André? Agora sim. Experimenta aí, quer experimentar, Moni? É só tirar, né? Eu catei um galinho e ela brotou. Vamos ver.